Ô, Marília, a gente falou em outro CNPJ um pouco mais cedo. Pô, o Thiago Carpini tá chegando aí no Santos, reestruturação, vai jogar a Série B, vai ser bom, vai ser ruim. Travou o negócio, travou o negócio. É, notícia aqui do nosso grande Marcelo, do Gabriel Abino, Marcelo Razan e do PVC. Inseguro, Thiago Carpini recua e trava a negociação com o Santos. Ele está inseguro com a comunicação truncada do Santos e travou a negociação que estava encaminhada. O novo presidente Marcelo Teixeira foi eleito no último sábado e ainda não desenhou de fato o departamento de futebol. Então, o acordo está distante, mas não está descartado. Porém, a gente falou um pouco mais cedo, não, tá, vai chegar, vai com tudo, agora vai ser importante. Travou, Marília. Era um negócio importante para o Santos, hein, É, essa reestruturação. vocês da imprensa, vocês são engraçados. Travou porque o Marcelo Teixeira, presidente do Santos, não apresentou um business plan, certo? Ao mesmo tempo Certo. que um time da primeira divisão está namorando ele. Aí entra o time da primeira divisão com dinheiro e o Santos sem saber o que vai fazer, travou porque o Ronaldo ligou para ele, o Cruzeiro quer ele no ano que vem. É por isso que travou. Entendi. Então a história é um pouco. Não é apenas uma questão de comunicação, é a questão que pingou um outro time querendo para postando mais, dando mais. Você tá lá na E essa festa, tem um vai ser uma. menino bonito que pisca para você, e o outro mais bonito pisca também, aí você fica na dúvida, né? Exatamente. Essa é a questão. E aí, essa vai ser uma, um, esse vai ser um grande problema para o Santos, hein, Marília? Para Vai. qualquer. A não ser que pegue um treinador que ninguém queira, vai ser uma questão para o Santos ao longo de todo o Eu ano. acho assim, o Santos parecia, né? Parecia ter feito uma aposta certa. Né? Alguém que fez um campeonato paulista honesto, mais do que honesto, surpreendente no ano passado com um time de operários do Água Santa. Então, o Santos vai ter um time parecido com esse e não pode mais bater na trave da Série B do Campeonato Paulista. Então, parecia uma aposta certa. E alguém que acabou de sair da segunda divisão e subir da segunda divisão depois de pegar o time na zona do rebaixamento. Dois exemplos de time com muito menos pressão do que o Santos vai passar o ano que vem. Então, parecia ser uma aposta certa, desde que seja apresentado para a torcida, para os jogadores que ficarem, para os que chegarem e para o próprio Carpini, quais são os objetivos. E eles precisam ser modestos. Não dá para o Santos querer ser campeão paulista de cara. Pode até ser, acontecer, mas assim, o plano do Santos, chegar às quartas de final, se classificar e chegar às quartas de final do Campeonato Paulista. E subir. Não precisa ser campeão da Série B, basta ficar em quarto colocado. O Santos vai fazer no máximo ano que vem 54 jogos. Não dá para depois da segunda derrota no Paulista, onde o Santos vai enfrentar os adversários mais difíceis. Ele vai pegar Corinthians, São Paulo, Palmeiras e Bragantino, times de Série A no Campeonato Paulista. Depois ele vai pegar só os da Série B. Não dá para pegar perder o segundo clássico do ano e mandar o Carpini embora. Então, acho que é necessário que o Carpini saiba onde ele está pisando. Acho que é um bom. Né, subir um degrau na carreira. O ano passado ele estava no Água Santa, subiu com Juventude. Receber um convite do Santos é interessante, mas o Santos precisa dar para ele o que nenhum presidente do Santos deu nos últimos 500 anos: 6 meses de trabalho. Nos últimos 4 anos, o Santos teve 13 técnicos. Aí fica difícil. Para disputar o Campeonato Paulista pelo Santos, talvez ele queira estudar fora e depois voltar, como ele quis fazer depois do Campeonato Paulista do ano passado, e não deu tempo que o Juventude foi buscar quando começou o campeonato na segunda divisão. Acho que a aposta do Santos, ela precisa ser modesta, ela precisa ser séria, ela precisa ser eficaz. O Santos precisa subir para a primeira divisão, mas ela precisa ser modesta e ela precisa ter gente que segure a onda. O Galo precisa segurar a onda do Carpini, o Marcelo Teixeira precisa segurar a onda de quem vai ficar. Se chegar em março, depois dos quatro clássicos, se não ganhar um nenhum e for mandado embora, aí realmente fica difícil. O meu caro Marco Antônio, o Santos, lamentavelmente, não é um bom negócio para você ir trabalhar hoje, né? Então, quando você tem uma proposta do Cruzeiro que, tudo bem, não é o time que está nadando em dinheiro, mas ao menos está na primeira divisão e tem uma camisa tão grande quanto, o cara vai e opta, ou pelo menos pensa duas vezes antes de ir para o Santos. Não, não há a menor dúvida, você disse bem, lamentavelmente, né? Eu, especialmente, que vi tanto grande Santos, admirei, o maior time que eu vi na minha vida foi o Santos. Só vai, para ser sincero, só vai trabalhar no Santos quem não tem outra proposta. Treinador, profissional, jogador. O Santos é temerário, o Santos
As últimas administrações do Santos foram catastróficas. O Teixeira tem um perfil diferente. Tomara que mude completamente a gestão do Santos, porque as últimas foram horrorosas. Troca de técnico toda hora, não respeita ninguém. Uma torcida também que viu tanto grande futebol, viu? E uma torcida violenta, que só arruaça, que só provoca. O Santos já era para ter interditado por um ano tudo que vem fazendo. É difícil trabalhar no Santos atualmente, é difícil. Eu repito, só vai para lá quem não tem outra oferta. Muito bem. Quer completar, Lavier? Estamos chegando ao fim. Só complete aí. Bom para o Thiago Não, Carpi. eu acho que Você gosta do Thiago Carpi? o Fala aí. principal ponto é esse que a Marília falou, né? Assim, 6 meses de trabalho pro Carpini, o Santos consegue garantir? Nos últimos tempos a gente não viu isso, né? Tudo bem, é outra administração, o Marcelo Teixeira vai assumir, não tem o Rueda mais, mas ainda assim é muito incerto. Eu acho que, claro, você, o técnico do Juventude, subiu o Juventude, você se vai, claro que vai ficar balançado com uma proposta do Santos, que é um time que tem uma história absurda, ou mesmo com a do Cruzeiro, agora que a Marília informou que tem também. Mas você, será que tem essa estabilidade de você trabalhar no Santos 6 meses? Lá no Juventude, se ele fizer o básico ali, ele começa a Série A e tem um objetivo que talvez seja. Talvez, eu não sei, eu fico até na dúvida do que é mais fácil, é segurar o Juventude na Série A o ano que vem ou subir o Santos. Eu tenho dúvida. Poderia parecer óbvio que é subir o Santos, mas não, viu? Vou te dizer que eu tenho dúvidas com essa situação do Santos atual do que é mais fácil para 2024.